Oi, Tudo bom? e o vídeo de hoje é sobre aceitação e, mais do que isso, é sobre aceitar o seu papel. Hoje eu estava conversando com um colega e nós falamos muito sobre o chamado do coração, né? O chamado que vem do nosso coração. Isso me lembrou uma história, porque ouvir esse chamado é um presente. E é um treinamento, né? Até que a gente consiga de fato viver pelo chamado. Então hoje eu quero compartilhar uma história com vocês, que é a seguinte: um professor procurou um mestre Zen e perguntou: por que eu não sou igual a você? Por que eu não consigo ser sábio igual a você? Por que eu não consigo alcançar o seu silêncio? O mestre Zen pediu a ele que sentasse, observasse, ficasse em silêncio, e quando todas as pessoas que o mestre Zen tinha para atender fossem embora, ele iria responder a pergunta do professor. Então, passou o dia, o professor ficou ali observando as pessoas vindo e vindo, os discípulos perguntando, o mestre Zen respondendo. E o professor ficou inquieto. Ele achava aquilo tudo uma perda de tempo, ele queria logo a resposta. Então passou o dia todo até que a última pessoa foi embora. Já era noite. E o professor perguntou para o mestre Zen: pronto, agora todo mundo foi embora, me fala, por que eu não sou igual a você? E o mestre Zen disse: você observou aqui o dia todo e ainda não encontrou essa resposta? Ele falou: não, me fala. Então, o mestre Zen convidou o professor para ir lá fora. Era uma noite de lua cheia. E lá fora havia um cipreste e um arbusto. O mestre Zen falou: professor, observe esse cipreste e esse arbusto. Eles estão aqui há muito tempo. E eu observo eles todos os dias. Eu nunca vi, nesse tempo todo, o cipreste perguntando ao arbusto: por que eu não sou igual a você? E o arbusto, da mesma forma, nunca perguntou para o cipreste: por que eu não sou igual a você? O arbusto e o cipreste estão felizes em ser eles mesmos, eles estão cumprindo o papel deles. E eles são felizes com isso. É a natureza deles. Essa história tá no livro do Ego, né? Que eu postei esses dias aqui como dica para vocês. Esse livro aqui, cara, é muito bom. Mas a reflexão que fica é. A reflexão que fica é: por que que em vez de a gente dar ouvidos pra nossa mente comparativa, porque o tempo todo que a gente tá no Instagram, a nossa mente está comparando, nossa, mas ela, mas ele, em comparação a mim. Entendeu? Quando a gente olha para fora, é muito fácil se comparar. É muito fácil comparar a sua história com a história do outro. É muito fácil achar que você tá mais para trás ou mais para frente do que o outro. E qualquer tipo de diferenciação entre nós nos afasta. E nos afastando uns dos outros, nós nos afastamos de nós mesmos, porque nós somos iguais. Isso é um fato. Então, a partir do momento que a gente entende que quando a nossa mente está comparando, ela está mentindo, ela está sabotando, ela está. Não é a sua voz correta que está falando com você, é a sua voz egoica, a sua voz mentirosa que quer ficar te comparando. Que fica falando: nossa, mas a fulaninha faz desse jeito. Nossa, mas o fulaninho conseguiu aquilo. Nossa, mas eu sou melhor que fulaninho. Essa não é a sua voz verdadeira, a voz da sua mente. Não é. A voz verdadeira não fala essas coisas para você. A voz verdadeira fala coisas que vão te edificar. E as comparações, elas não te edificam. Elas te trazem cada vez mais para perto de ilusões, cada vez mais para perto de mentiras, cada vez mais para longe
de quem você é de verdade, da realidade sobre você, sobre mim, sobre todos, sobre tudo. Então, eu te desafio, a cada vez que a voz na sua mente ficar te comparando, seja para mais ou para menos, olha para ela e fala: aqui não. Silencia, não dá ouvido. Se você começar a perceber, já é um bom sinal. Você perceber que se você perceber que você tá comparando, já é um bom sinal. Você, nossa, eu tô comparando. Será que isso precisa ser assim mesmo? Será que é mesmo natural a gente ficar comparando as coisas? Será que eu não tô me autodestruindo? Será que não é um ato de não amor próprio? Um ato de desamor próprio? Será que eu não tô me amando um pouco menos cada vez que eu me comparo com alguém? Para de se comparar, meu anjo. Você é você. Você é especial na medida que todos são. Cada um de nós é único e, ao mesmo tempo, igual. Então, se eu sou especial, todos são. Se eu sou comum, todos são. O importante é a gente manter essa linearidade de pensamento. Saiba que o seu coração está gritando o teu chamado. A voz verdadeira que pode falar na sua mente, se você der ouvido para ela, ela tá sussurrando: faz isso, esse é o seu caminho, vai para cá, esse é o seu papel, vem aqui que aqui vai ter uma pessoa que vai te ajudar, não, agora vem para cá, ó, fala isso. Tem uma voz que tá te orientando para um lugar onde você desempenha o seu real papel, onde você pode ser você mesmo, onde você é aceito, é amado e está em segurança. Para de ouvir a voz da comparação e começa a prestar atenção nessa voz de amor e de verdade que fala na sua cabeça. Inclusive, ela está falando agora, ela fala o tempo todo. Presta atenção. Se você não está dando muito ouvidos para a voz do ego e deixando de ouvir a voz do amor. Aqui quem falou foi a Jaque. Um grande beijo para você. E até o próximo. Para de se comparar, meu.